Já na sua quarta edição, o Festival Amplifest subsiste sem apoios, mas novamente com casa cheia no Art Club. A música que por lá se ouve é considerada extrema e algo de especial terá, já que mais de 30% dos bilhetes são vendidos para fora do país. Do que não há dúvidas é que é um festival eclético, mas sobretudo intenso. Conheço muita gente que gosta de várias coisas bastante diferentes. E é ótimo, quanto mais diferente, melhor, porque assim muito mais gente vem, não só de uma certa linha, é muito mais fixe. I'm enjoying it, have a lot of beer, a lot of fun, and now I'm playing Swans, and I want to see Swans. É um festival que, apesar de tudo, mostra sempre coisas muito, muito diversas, é um festival eclético, e é um bocado sempre essa descoberta que eu procuro aqui. Com mais de 3 décadas de carreira, os Swans foram cabeças de cartaz, mas o projeto Pharmacon da norte-americana Margaret Chartier e os dinamarqueses Axis voltaram a fazer do Amplifest um festival tão atípico quanto memorável. O Amplifest tem um lugar próprio neste circuito de festivais alternativos, que acaba por ser muito importante. Foi um lugar que nós basicamente criámos, porque as bandas que nós trazíamos cá ninguém trazia mais, e tê-lo feito com um evento como o Amplifest, que no final de 4 anos acaba por ter assim, um art club cheio de gente e concertos muito bons, com uma recepção ótima, acho que o balanço a fazer é extremamente positivo, obviamente. Para além de Marissa Nadler, Axis, Pharmacon, Swans, Paul Bearer e Ben Frost, ainda no primeiro dia, o Amplifest prossegue este domingo com nomes como Conan, Urfaust, Woven Hand e Cult of Luna, entre outros.